Olá, internauta da TV SPL, eu sou o professor Silvio Santisteban, colaborador da Gazeta Penhense, naquelas letras cifradas para violão. E hoje nós vamos também ensinar uma música para iniciantes, que é a música O Sol, de Jota Quest, do conjunto Jota Quest. Você vai ver que ela é uma música bem simples para você que está iniciando no violão. Apenas 4 acordes são usados. Vamos começar verificando quais são os acordes. Primeira posição de Lá maior, que é o tom que ele está gravado no original, onde nós temos os 3 dedos todos aqui na casa 2, né? Quarta corda o dedo 1, terceira corda o dedo 2 e segunda corda o dedo 3. 1, 2 e 3, posição de Lá maior. Temos a posição de Mi maior, onde você pode subir esses 2 dedos, ó, o 2 e o 3 vem aqui para a quinta corda e para a quarta corda na casa 2. E o dedo 1 se posiciona aqui na terceira corda casa 1, posição de Mi maior. Tem a posição de Sol maior, né? Onde nós temos aquela abertura aqui com dedo 2 e 3, dedo 2 na sexta casa 3, dedo 1 na quinta casa 2, e coloque o dedo 3 mesmo, sabe? Que é para você fazer essa extensão aqui com dedo 2 e 3 na primeira corda casa 3. E a posição de Ré maior, né? Que é 1, 2, na terceira e primeira corda casa 2 e o dedo 3 na segunda corda casa 3. Então essas são as 4 posições que serão usadas. O ritmo pode ser aquela batida de rock que nós também já vimos em outra aula. Vamos verificar a mão direita aqui, olha. Você pode fazer rasqueando as cordas, o polegar faz um movimento para baixo, depois sobe o indicador. Quando eu digo indicador, na verdade, você pode fazer esse rasgado com os 3 dedos, o indicador médio e anular, né? Tanto para baixo como para cima. Então você, começando de novo, olha, polegar, né? Sobe o indicador, desce o indicador e quando descer, abafa o som das cordas, entende? Olha, polegar, sobe o indicador, desce, abafa e depois sobe o indicador novamente. Vamos fazer de novo. Ó. Polegar, sobe o indicador, desce, abafa e sobe. Vamos repetir. Polegar, sobe o indicador, desce, abafa e sobe. Polegar, sobe o indicador, desce, abafa e sobe. Isso vai ficar, à medida que você vai soltando esse movimento, vai praticando, ele começa a ficar assim. Esse abafado aqui, né? Porque senão, se você não abafar, ainda mais assim para a música sertaneja, não é isso? Mas para que dá esse balanço do rock? Certo? Então vamos tentar fazer as posições inicialmente. Você tem a posição de Lá maior com o ritmo, vamos fazer Lá maior e mais o ritmo. Você vai para Mi maior mais o ritmo. Aí Sol maior. E aí volta para a posição de Ré maior. Vai para a posição de Ré maior. Essa sequência já é o acompanhamento dos 2 versos iniciais. Vamos fazer cantando. Então, Lá maior. Eu vou dar uma paradinha na hora de mudar, certo? Lá maior. Ei, do. Mi maior, escuto mais. Aí você vai para Sol maior, né? Você. E depois você vai para Ré maior, né? Não me leva a nada. E volta para o Lá maior. Ei, medo. Mi maior, eu não te escuto mais. Sol maior, você. E Ré maior a nada. O último verso é até mais fácil. Olha, Lá maior. E se quiser saber pra. Vai pra Mi maior. Pra onde eu vou? Ré maior. Pra onde tenha sol. Lá maior. É pra lá que eu vou. Repete esse verso. Lá maior. Se quiser saber. Mi maior. Pra onde. Maior é pra lá que eu vou. Bom, você
pode começar lentamente e depois você vai aumentando. Se soltando na batida e na mudança de posição, você vai aumentando o andamento. Mas procure praticar, inicialmente, a mudança de posição no tempo certo, né? Isso vem com muita repetição do movimento dos seus dedos, saindo de uma posição, indo para outra, voltando para aquela posição. A gente só adquire essa agilidade nos dedos praticando, não tem outro caminho, certo, gente? Bom, a você que gostaria de ganhar um violão de Giorgio, você pode, através do seu e-mail, escrever para tvspl@tvspl.com.br, dizendo: eu quero ganhar o meu de Giorgio. E você estará concorrendo a um magnífico violão de Giorgio, ok? Gente, a vocês todos um abraço, até a próxima aula.